Fala galera, Marcos na área, beleza? Começando aqui mais um vídeo de Leste. Hoje vou mostrar pra vocês aqui a base quando é um squad tropa, o squad focado, quando é todo mundo do squad focado, velho. Pra vocês verem o tanto de loot que a gente consegue, tropa. Então vou mostrar pra vocês também a base. Essa base é aquela mesma da, se eu não me engano, aquela que eu chamei o drop, tá, tropa? Daí eu conheci esses caras aqui e chamei eles pra vir pra a gente começar um servidor final. Vamos terminar esse servidor que a gente tá. Que eu tô solo. Daí a gente só pegou e aumentou a base aqui pra cima, né? Fez mais um andar. Aí colocou o segundo andar pra forja. Ó, você vê, aqui é a área de PVP do teto, tá? Aqui, aí eu deixo alguma arma, janela, seringa, essas coisas. Pra poder trocar PVP, né, tropa? Aqui eu deixo as forjas. Nesse baú não tem nada, então não tem nem por que mostrar também. Mas tá tudo vazio, tá? Eu vou mostrar pra vocês também aquela arma de plasma lá, né? Aquela torre de plasma. Como é que ela funciona, tropa? Olha só. Aqui você coloca o gerador. Você emenda o gerador com o interruptor. E aí você coloca com a torre, tá? Você vem aqui e coloca o combustível. E agora ela já tá ligada lá, tá? Ligou o gerador, tropa, já liga a torre, tá? Vou lá mostrar pra vocês agora ela funcionando. Como é que é? É muito legal, cara. Ela é bem legal como funciona assim. Eu não gostei, particularmente, eu não gostei muito dela, porque ela demora muito, tropa. Ela dá um tiro de raio, de choque, daí ela mata o cara, tá? A um tiro só ela já mata o cara, normal. Beleza, só que daí ela demora demais pra dar outro tiro, sabe? É muito, sei lá, eu não achei ela muito segura, não, tropa. Sinceramente, não gostei. Vou tirar isso aqui, porque a gente tá aqui, né? Geralmente é bom você ligar, tropa, pra você ver. Ela gasta muito, muito, muito pouco combustível. É muito pouco mesmo. Você coloca ali 50, dá pra praticamente uma hora de combustível. E pra ela funcionando. Então você coloca ali 500 combustível, cara. Você pode dormir tranquilo que ela fica ali a noite inteira. Aqui é o interruptor, né? Onde que a gente desliga. Aqui eu deixei algumas armas que a gente usa pra sair. Tá? A gente sempre separa a arma da gente sair pra lutear. E a arma que a gente usa pra defender ou... defender raid ou pra raidar, tá? Ali tem algumas M4, eu coloquei ali naquela caixa porque não cabe mais. Aqui o corpo de seringa, ferro, mola, tem muito, muito ferro, tropa, muito ferro mesmo. Vocês podem ver que essa é aquela, ó, você vê o tanto de lança, M24, né, sniper. Aqui tem uma geladeira de seringa. E aqui dentro a outra geladeira de comida. Ó, você vê o tanto de arma QBZ, M4, famas. Famas não é. Aqui só a arma de 762, pra você ver. Vou pegar essa M24 aqui, tropa, porque ela tá com a mira 8X. Aí eu vou mostrar pra vocês aqui, pra quem nunca viu, né, como é que funciona a 8X. Eu também nunca tinha visto, é a primeira vez. Ali um baú de munição, aqui item, os itens, né, das armas. Olha o tanto de bazuca, tropa, se liga. Olha o tanto de bazuca, velho. Rocket de baixa. Aqui as rocket de alta, 50... 50 C4, 102 dinamite, muita rocket de alta. Aqui os cartões, né? Ali fica o gabinete. Vou mostrar pra vocês aqui. Opa, não destrói o gabinete não, tá maluco? Vou mostrar pra vocês, tropa, ó, pra vocês verem. É toda upada pelo gabinete, tropa, toda. Ó, pra vocês verem, quase 5K de ferro de steel, velho. Quase 5K. Isso tudo conseguido em raid, tropa. Raid, loot, de, farm, sabe? Cara, quando o squad inteiro é focado, tropa. Quando o squad inteiro é focado, é isso que acontece, velho. É muito, muito loot, tropa. Pode você ver. Quase um baú inteiro só de chip, velho. Um baú de cano, fora... Ó, quase 10K de peça, velho. Olha o tanto de couro. Combustível. Pano. Cara, é muito loot, tropa. É muito loot mesmo, velho. Ó, tem mais pólvora aqui também. A única coisa que, ó, você vê mais um completo. A única coisa, tropa, que eu não tô conseguindo achar, que ninguém tá conseguindo achar no servidor, nem em sala roxa ou drop, em lugar nenhum, tropa, é o peitoral de stealth. Não acha, velho, não acha. Desde o começo do servidor, tropa, que eu tô jogando solo, não achei o peitoral de stealth. Não acha em lugar nenhum, velho. Tá muito difícil de achar. Mas, enfim. Vou mostrar pra vocês aqui agora, pra quem nunca viu, né, a 8X. Eu também nunca tinha visto, ó, pra vocês verem, tropa. Só foi aumentada pra cima, tá vendo? Que tem mais um andar. Então é isso, a base é aquela mesma que eu tava jogando solo, se não me engano, aquela que eu chamei o drop, essa base. E aí eu conheci esses caras, chamei eles pra ficar pro servidor e a gente começou a jogar aqui. A gente só pegou e aumentou a base pra cima, tá? Mas, enfim, a base é a mesma, tá? Que é a solo, vocês podem ver que tá bem apertado lá dentro, né? Porque é uma base pra solo, ó. Aqui dentro deixa sempre o baú com madeira, pedra, aí uma QBZ, né?
Geralmente eu deixo uma Uzi, né? Mas como tem muita arma ali agora, eu deixo uma QBZ. E ela tem que trocar pra EVP. Na parte de baixo. Ah, tropa, ó, uma coisa que vocês não podem esquecer, velho. Se você tem problema de esquecer a escotilha aberta, que é aquela escada dobrava, você vê, é igual aquela primeira base do servidor, né? Aquela que eu jogava solo, a primeira base que eu fiz. Coloca ali fora só pra perturbar o cara, né? Pra atrasar o cara quando tiver raidando. E já coloca pra dentro de novo. O que é aquela cena? Não foi eu que coloquei, não. Eu queria aumentar ali. Depois tem que quebrar aquele trem. Tá, agora vamos testar a 8x aqui, tropa, pra vocês verem. Olha só isso aqui, cara. Que apelão, tropa. Olha só isso aqui, mano. Ó, vou mostrar pra vocês que a 4x, né? Que a 8x é o dobro. Tá vendo aquela árvore que tem renderizou, ó? Não tá vendo. Quando você mira, você vê. Agora, olha com a 8x, cara. Olha só isso. Olha que apelão, velho. Cara, o cara aqui pode estar do outro lado do mapa, velho. Você consegue ver o cara. Ó, aqui tá com a 4x. E eu vou trocar pra 8x agora pra vocês verem a distância que dá pra enxergar, ó. Olha isso. Ó, aquelas pedras lá, tropa. Ó, tá vendo? Aquelas pedras tá muito longe, ó. Com a 4x você nem vê ela, nem renderiza. Agora com a 8x você vê, ó. Tá muito, muito longe, tropa. Muito longe. Vocês não tá entendendo. Tá muito longe aquelas pedras, velho. Quer ver, ó? Olha só isso aqui, mano. Você dá pra ver do outro lado do rio, cara. Tá maluco. Você pega os caras raidando, os caras vindo pro raid do outro lado do mapa ainda, antes dos caras chegarem perto da sua base. Tá, é louco. É muito apelão, velho. Olha isso aqui, mano. Eu também nunca tinha visto, tropa. Eu tô liberando também. Eu já tô pra liberar a 8x, tá? É, falta alguns talentos ainda lá pra poder upar. Mas tá acabando já logo, logo. É bem provável que daqui a um mês eu já consigo pegar. Não tô gastando dinheiro, né, de verdade, comprar talento, porque não compensa, tropa. De todo jeito você vai conseguir, né? É só ter paciência. Então já tô quase acabando já também. Falta, acho que, uns dois talentos só pra upar lá. E aí já vou conseguir a 8x, tropa. Ah, tropa, e também se você quiser... Pra quem quer helicóptero ou carro em outro servidor, velho, é só falar comigo, tropa. Eu entro no servidor que você tiver lá e faço o carro ou o helicóptero pra você tranquilamente, beleza? Sem problema nenhum. Se tiver 8x também, eu entro no servidor, faço 8x pra você também, sem problema nenhum. Ah, vamos lá, a garagem, tropa. Eu já tava esquecendo, ó. Vou mostrar pra vocês aqui a garagem. Olha só, aqui temos o carro. Esse aqui não tem esse carro, até o meu carro é aquele amarelo. Esse aqui é do membro aí do clã, do Squad. Esse carro também eu não tenho ele, não achei ele pra comprar ainda, tropa. Mas assim que liberar ele, provavelmente eu vou comprar ele também. Aquelas outras motos também que tem... skin, né? Aquela estilo de moto também. Eu vou comprar também. Eu acho muito bonito, velho. Muito bonito mesmo. Ó, e se você não for inscrito no canal, já se inscreve, Platina. Tamo junto, é nóis. Compartilha o vídeo com seus amigos também. E manda todo mundo pra você ver, bem. Sempre que você subir também, você explode, né? Essa passarela. A não ser que for no começo do dia, né? Quando você vai ficar farmando, vai ficar online no jogo aí bastante tempo. Aí você deixa, pode deixar, não tem problema. Mas se você for sair pra longe da base ou, sei lá, vai demorar a voltar, é bom que você tira aquela passarela, velho. Não deixa. Aqui são ó, as fundações, né? Que é aquele negócio lá que eu falei pra vocês, tropa, pra você não deixar o cara construir perto, tá? Olha só. Aqui, nesse enquanto tem essa fundação, ninguém pode construir, velho. A não ser que o cara venha aqui e gasta 15 bomba óleo pra poder explodir a fundação e colocar uma fundação dele, né? Mas aí não compensa, né, tropa? O cara vem aqui e explode, você já vem e coloca de volta. Não adianta. É um atraso de vida pro cara, então. Aqui são uns emojis, tropa. Olha só. Já tem mais um emoji, tá? Eu esqueci de equipar ele. E aí não deu pra gravar aí, tropa.